Magno, a gente falou muito do Fábio, né? E o Fábio, que pega de pênalti na carreira, brincadeira. É verdade. É hora de relembrarmos essa especialidade do camisa 12 do Fluminense. A primeira defesa da nossa lista é pesadíssima, é fenomenal. No Brasileirão de 2009, Magno Navarro, o Ronaldo tentou uma paradinha pra cima do Fábio. Você lembra da paradinha? Era um desespero pros goleiros. Mas essa aí o Fábio foi buscar. Ronaldo, pra cobrança com paradinha, defende o goleiro Fábio! Perde o pênalti o Corinthians! A segunda é uma defesa dupla, Igor Rodrigues. Já fez uma dessa? Nem o meu advogado conseguiu. E foi contra o atual time do Fábio, lá em 2013. Contra o atual companheiro de equipe. Catou o pênalti do Fred e foi buscar o rebote. Foi sensacional. Agora, essa aqui é valendo taça. Final da Copa do Brasil de 2017. Depois do 0-0... Diego Ribas bateu forte, mas a defesa foi qualquer coisa monstruosa, com uma das mãos e título garantido. Na quarta posição, defesaça incrível contra o Inter lá em 2008. O Nilmar, aquele Nilmar, eu disse Nilmar e não Neymar, bateu bem. Mas o Fábio desafiou a física e voou na bola. E pra fechar, deixando o currículo bonito, tinha que ser uma do Bruxo, né? Clássico contra o Galo em 2012. Ronaldinho Gaúcho bateu com todo o estilo de sempre. E o Fábio simplesmente encaixou a bola. O cara é um monstro mesmo, ou seria o Bruxo dos pênaltis?